Que medo que é, rapaz? Segura o peixe, rapaz. Você é caiçara, caralho. Você nasceu em Paraty, pô. Você tá maluco, é? Vai. Tá maluco, caralho? Você é comedor de peixe, rapaz, com banana? Segura o peixe. Não consegue uma porra, rapaz. Mãe, peguei o dourado. Fala pra mamãe. Mãe, peguei dourado. Olha aqui pra câmera. B, dá um tchau pra tia Grace. Tchau. Tá lá em São Paulo. Ah, tá em São Paulo, é. Agora pode levar ele lá? Dá beijo pra sua avó também. Fala, ô vovó. Te amo, vó.